Está no ar, abre aspas, o primeiro jornal multiplataforma do eixo SP Rio. Olá, tudo bem? Começa mais um Abre Aspas. Hoje, sexta-feira, dia 20 de julho de 2018. Sexta-feira é dia do amigo. Então, portanto, nós estamos aqui com o jornalista José Guilherme Ferreira e também a Maura Leão, a empresária Mauro Leão. Bom dia para vocês, bom dia, amigos. Bom dia, bom dia, Rodrigo. Sexta-feira, dia 20 de julho, olha, a fiscalização surpresa encontra irregularidades no estoque de remédios em farmácias aqui da região, viu? LG demite trabalhadores na fábrica de Taubaté. Essa é a segunda demissão em pouco mais de um mês. Sabe o chamado médico do bumbum, né? Ele foi preso lá no Rio de Janeiro e fala sobre injustiça por parte da imprensa. Agora a culpa é da imprensa. Convenções para definir os partidos, né? Os candidatos, né? À presidência da República começam hoje. Também tem os destaques do esporte, a agenda cultural para o final de semana. Estes e outros destaques dentro de instantes. Jornal Abre Aspas. Jornal Abre Aspas. E começamos a edição desta sexta-feira do Jornal Abre Aspas com o comentário do jornalista José Guilherme Ferreira. Eis a questão. Vários partidos começam a oficializar seus candidatos nos próximos dias. O PDT lança hoje Ciro Gomes em Brasília. No sábado, o PSOL confirma o nome de Guilherme Boulos. Domingo, o PSL lança Jair Bolsonaro, que até o último minuto corria atrás de um vice, já que o general amigo deu para trás. Marcando posição, o PT lança o nome de Lula no dia 4 de agosto, em Curitiba. O ex-governador Geraldo Alckmin terá seu nome ratificado na convenção do PSDB também no dia 4. Ontem, a notícia de que o PP vai apoiar o Tucano deu um alento à campanha de Alckmin, que com isso ganha um precioso tempo de TV, muito calcado no Centrão. O caldo de Alckmin está sendo engrossado pelo DEM, o PR, o Solidariedade, o PRB, o Avante e o PHS. Segundo informa o Estadão, o apoio do Centrão a Alckmin é um revés para o ex-ministro Ciro Gomes. Há ainda uma sinalização de que o grupo deve indicar o empresário Josué Gomes, do PR, como candidato a vice do Tucano. Como analisa a Folha de São Paulo na edição de hoje, com esse quadro consolidado, na hipótese de vitória tucana, Alckmin será tutelado por um bloco com poder nunca visto. Daqui a pouco voltamos aí a tratar mais sobre esse tema no cenário político, também no cenário político regional. Falando aqui das notícias da região, em uma fiscalização surpresa envolvendo mais de 180 agentes, o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo fiscalizou farmácias de 162 municípios em todo o Estado de São Paulo. Remédios fora do prazo de validade, ausência de farmacêutico técnico, extintores de incêndio vencidos, condições de higiene inadequadas e até locais sem alvará da vigilância sanitária foram algumas das irregularidades aí constatadas pela equipe. Aqui na região do Vale do Paraíba foram encontradas irregularidades aí em todas as cidades vistoriadas. Em São José dos Campos foram encontrados medicamentos armazenados em locais inadequados, como você está vendo na imagem aí, com potes de sorvete, como você observa aí nas imagens. Foi constatado também o registro de medicamentos em falta e que já se encontravam vencidos. Esse que você vê aí na imagem venceu em abril do ano passado. Em Taubaté, o PAMO do Parque Três Marias não tinha farmacêutico responsável e alguns medicamentos estavam armazenados em gavetas junto aos prontuários, como você está vendo também aí nas imagens do Tribunal de Contas do Estado. Em Jacareí, dentro das irregularidades, foram encontradas manchas de umidade no teto do local onde são armazenados os medicamentos e descarte fora do prazo de 6 meses. Além dessas 3 cidades, também foram encontradas irregularidades em Pindamonhangaba, Caçapava, Tremembé, Areias, Cunha, Jambeiro, Lorena, Monteiro Lobato, Piquete, Queluz, Santa Branca e São Bento do Sapucaí.
Segundo o Tribunal de Contas do Estado, as prefeituras serão notificadas dessas irregularidades que podem provocar a rejeição das contas dos municípios. Vamos às notas, né? O que informaram as prefeituras? A prefeitura de Taubaté, em torno aí da Secretaria de Saúde, informou que os apontamentos foram pontuais e que providências foram tomadas para as adaptações. Jacareí disse que está resolvendo os problemas aí apontados pelo Tribunal de Contas. Já a Secretaria de Saúde de São José dos Campos disse que o remédio vencido não era mais oferecido à população e que usar caixas de sorvetes é uma atitude sustentável. O Ministério Público entrou na Justiça, também falando sobre esse âmbito dos remédios e tudo mais, o Ministério Público entrou na Justiça contra o governo do Estado de São Paulo diante dessa falta de condições básicas no armazenamento de remédios de alto custo que são distribuídos a 12 cidades aqui do Vale do Paraíba e do Litoral Norte. A promotoria fez uma inspeção no núcleo de assistência farmacêutica que funciona em um prédio alugado aqui em São José dos Campos e encontrou produtos vencidos com embalagens violadas, cartelas de comprimidos fora da caixa e até medicamento vencido por ter sido guardado de maneira irregular. Apenas um funcionário trabalha no local e, segundo o Ministério Público, é um motorista que não tem nenhum conhecimento técnico, né, para administrar a entrada e saída de milhões de reais em medicamentos. O Ministério Público encaminhou à Justiça, no começo do mês, uma ação sobre esse caso para cobrar do Estado a solução imediata para o problema. Não há prazo para a Justiça apreciar essa ação. O processo foi aberto pelo promotor Fernando Belas, da 6ª Promotoria de Justiça de São José, que fez uma inspeção no último mês e classificou a situação dos depósitos, desse depósito específico, né, como péssima, perigosa e inadequada em seu relatório. O Ministério da Saúde, que repassa verba e medicamentos ao Estado, afirmou por meio de nota que cabe ao Estado a gestão dos estoques, dos insumos, armazenamento e o abastecimento aos municípios. A Secretaria Estadual de Saúde afirmou que os problemas listados pelo Ministério Público já foram solucionados. A Secretaria informou ainda que estuda a possibilidade de mudança do local onde são armazenados os medicamentos de alto custo. Já a Secretaria de Saúde de São José dos Campos informou, por meio de nota, que a Prefeitura apenas auxilia, né, na distribuição dos medicamentos destinados aos pacientes da cidade, cedendo ao Estado as dependências da farmácia central. A gente viu aí o caso que é grave, né? Alguns temos aqui em São José dos Campos armazenando em locais inadequados, em potes de sorvete, e aí vem a resposta da Prefeitura de São José dos Campos que isso é uma atitude sustentável. Acaba que a população carente é a mais prejudicada, né? Quem mais precisa dessa medicação. Eu acho que é bem sério essa situação, né? Na verdade, é um absurdo no momento que a gente se encontra, né, que as pessoas têm menos condições ainda, né, numa crise econômica como essa, e ainda a medicação, que é alguma coisa que as prefeituras, o Estado, poderia estar providenciando para a população carente, a gente encontra nesse estado de precariedade absoluta. Exato. A LG Electronics demitiu trabalhadores da fábrica em Taubaté. O número de dispensas não foi informado, mas, segundo a multinacional, a medida foi adotada para adequar a produção ao mercado. O Sindicato dos Metalúrgicos, que representa os empregados, diz não ter sido informado sobre o número de demissões promovidas pela empresa. A entidade emitiu uma nota na tarde de ontem em que contesta e reprova os desligamentos. Essa é a segunda demissão em pouco mais de um mês, né, promovida pela unidade. Pelo menos 50 foram demitidos no setor de celulares em junho. Antes, em janeiro deste ano, foram 55 trabalhadores cortados. A LG Electronics tem cerca de 1.500 funcionários na fábrica aqui no Vale do Paraíba. Na unidade são produzidos celulares, monitores e itens da linha branca, além de um setor de call center. Se um setor desse de celulares está assim, a gente vê vendas assim a toda hora, imagine outros setores, né? Denis Furtado, o chamado Doutor Bumbum, e a mãe dele, Maria de Fátima Furtado, foram presos em um centro comercial na cidade do Rio de Janeiro. Os dois estavam foragidos desde que a paciente Lilian Calixto morreu, depois de realizar um procedimento estético, né, no domingo. Mãe e filho prestaram depoimento à polícia e a expectativa é que agora pela manhã eles sejam transferidos
para o presídio de Benfica, já que a justiça decretou a prisão temporária dos dois por 30 dias. Essas imagens mostram o momento em que o médico Denis Furtado e a mãe Fátima Furtado deixaram o prédio onde foram presos na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio. Os dois estavam no escritório do advogado e foram detidos pela polícia militar, que recebeu uma denúncia anônima. O advogado do médico diz que Denis e a mãe pretendiam se entregar e que já estava negociando com a polícia. Sobre a fuga, ele informou que o motivo foi porque o cirurgião ficou com medo de um atentado. Isso causou nele um temor que pudesse ter havido algum tipo de vingança. E é evidente, para preservar a integridade física dele, ele se protegeu. Na delegacia, o cirurgião falou com jornalistas e disse que não realizou nenhum procedimento errado. Ele garantiu que a paciente não chegou em estado grave no hospital. Chegou no hospital, até segundo o laudo, né, que é da médica lá, chegou consciente, chegou andando. Ela saiu do consultório com uma pressão de 9 por 6, 60 batimentos. Lá aplicaram adrenalina nela e ela estava com 128 batimentos. E eu questionei a médica simplesmente falou: é o nosso protocolo. O cirurgião já foi indiciado por homicídio doloso e organização criminosa e pode ser condenado a até 36 anos de prisão. Hoje, o Conselho Regional de Medicina do Distrito Federal suspendeu o registro de Denis Furtado. O cirurgião ainda pode ser indiciado por outros crimes no Rio de Janeiro. A apropriação indébita, que pagaram o procedimento, que ele não devolveu, que o procedimento não foi feito. Sempre no sentido de dinheiro que teria, que estaria com ele, né? Elas teriam desistido e ele não entregou o dinheiro, enfim. Em relação às críticas apresentadas na reportagem, que o médico falou que o atendimento prestado no hospital não foi dos melhores, nós entramos em contato com o Barrador, que disse que todo o atendimento ocorreu da forma correta, que a paciente deu entrada com taquicardia e pele azulada. O hospital disse que vai acionar as autoridades competentes para se defender da acusação feita pelo cirurgião. É bom lembrar também que a mãe do cirurgião é formada em medicina, mas teve o registro cassado. Absurdo esse caso. Ainda mais que é tudo feito de maneira precária, né? Eu queria até chamar um pouco a atenção das pessoas que se submetem a isso, né? Porque o médico está ali, ele já não tem um caráter retilíneo, mas as pessoas também que procuram esse tipo de atendimento e se submeter a uma cirurgia dessa no apartamento do médico, ou seja, já começou tudo errado lá atrás. Então, chamar a atenção mesmo das pessoas de que elas não se submetam a isso em nome da vaidade, faz parte, mas que elas tenham amor próprio, né, e procurem. Tem tantos profissionais competentes no Brasil, né? É bom que a gente possa abrir os olhos, né, para essa situação, e é bom expor isso justamente. Exatamente. Por conta disso. Não vá na onda de médicos bonitões, fortões, que ficam se expondo nas redes sociais e induzindo as pessoas a técnicas que não são muitas vezes aprovadas, técnicas alternativas, né? E, poxa vida, uma clínica dentro de um apartamento já deveria... E questionar, né? Sim. Questionar, porque o médico não está acima de qualquer coisa, né? E você cuidar de si próprio procurando profissionais competentes. E não é tão barato assim, né? Só para fazer alguma coisinha lá, 15 mil para começar. Nossa. Nós vamos para um breve intervalo. Você, amigo que está conectado junto conosco aí, muito obrigado já pela sua audiência. Permaneça, porque já já retornamos com mais informações. Jornal Abre Aspas. Jornal Abre Aspas. Retornando com Abre Aspas nesta sexta-feira, dia do amigo, dia 20 de julho, agradecendo a você, amigo e amiga, que acompanha sempre a nossa programação, seja no facebook.com/sprio+, ou também todo o conteúdo na íntegra no sprio+.com.br. Vamos falar de política, já que a partir de hoje as convenções partidárias para a definição dos candidatos a presidente da República nas eleições deste ano começam nesta sexta-feira. Até o dia 5 de agosto, os 35 partidos políticos registrados no Tribunal Superior Eleitoral terão que definir seus candidatos. As convenções nacionais definem candidatos próprios de cada partido ou de coligações para concorrer à presidência e vice-presidência da República.
Já as convenções estaduais escolhem os nomes que vão disputar os cargos de governador, senador, deputados federais, estaduais e distritais. As regras para a escolha dos candidatos são definidas pelos partidos e as reuniões podem ser feitas em prédios públicos de forma gratuita ou em qualquer espaço particular. Pelo menos 18 partidos já anunciaram pré-candidatos à presidência. Mas quando se fala em data da convenção... É nesse momento que os partidos estão querendo postergar ao máximo a decisão final a respeito de quais candidatos eles vão apoiar, se vão lançar candidatura própria ou não, para conseguir formar a aliança eleitoral mais vantajosa para eles. Depois de aprovados, os nomes dos candidatos a presidente e a vice têm que ser registrados no Tribunal Superior Eleitoral até 15 de agosto. O primeiro turno das eleições é no dia 7 de outubro. E o pré-candidato a presidente da República pelo PSDB, o Geraldo Alckmin, pode receber o apoio de 7 partidos que integram o chamado Blocão. Democratas, Solidariedade, o Progressistas, PRB, PR, PHS e Avante. Juntos, esses partidos podem garantir ao Tucano algo como 40% do tempo de televisão na propaganda eleitoral. Pelo acordo, que ainda depende de consultas internas de todos esses partidos, seria selada a indicação do empresário Josué Alencar, do PR, para vice na chapa de Alckmin, com o compromisso da reeleição de Rodrigo Maia para presidente da Câmara no ano que vem. As conversas estão avançadas e, segundo um dos envolvidos nas articulações, há 90% de chances de se concretizar essa aliança de todo o centro, o que muda o cenário eleitoral. Aliás, eu até jogaria uma pergunta para vocês ali de improviso agora aqui, porque a gente comenta sobre essa questão da divisão de horários. Seria uma utopia se todos os candidatos tivessem o mesmo horário e não houvesse essa questão de favorecer um outro? Mas não dá para ser assim por conta da representatividade, né? Existe um cálculo de representatividade dos partidos. Então, não é uma pessoa que tem uma... Eu sou dono do meu partido e vou ter o mesmo tempo de pessoas que têm representatividade. Quer dizer, não é por aí também. É bom a gente... Talvez seja mais justo dessa forma mesmo, mas o interessante é a gente pensar que a gente vai ter que lidar com isso, né? Quem tem mais tempo é quem vai ter mais exposição para explicar aquilo que eles têm de proposta. Enéas usava bem esse pouquinho de tempo, né? Que ele não, tinha, tudo bem. Mas... O que eu acho é que essas coisas devem ser discutidas numa reforma política que está mais do que na hora de acontecer. Fora o número de partidos políticos que existem no Brasil, que é absurdamente enorme, né? O Conselho Nacional de Justiça vai investigar a sucessão de decisões conflitantes do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, que determinou, ora, a soltura, ora, a manutenção da prisão do ex-presidente Lula no último dia 8 de junho, né? Lá no domingo. Os desembargadores Rogério Favreto e o João Pedro Gebran Neto e o juiz Sérgio Moro foram intimados e terão 15 dias a partir do dia 1º de agosto para dar as explicações sobre esse caso. Os desembargadores Rogério Favreto, João Pedro Gebran Neto e o juiz federal Sérgio Moro terão 15 dias para se manifestarem sobre o caso. O prazo começa a contar a partir do dia 1º de agosto por causa do recesso do judiciário. Segundo o CNJ, as 8 reclamações que chegaram contra Favreto e 2 contra Moro serão reunidas numa investigação mais ampla sobre o caso. Na análise, dos processos, pode ser aberto um processo administrativo disciplinar contra os magistrados, que, por sua vez, pode culminar em uma punição, que vai desde a advertência até a aposentadoria compulsória. Bom, e aí eu faço um resumo desse caso. No dia 8 de julho, o desembargador Rogério Favreto, que estava de plantão no Tribunal Regional Federal da 4ª Região, lá em Porto Alegre, atendeu a um pedido de liberdade feito por deputados do PT em favor de Lula, decisão que foi reiterada por ele mais 2 vezes no mesmo dia. O juiz Sérgio Moro, responsável pela Lava Jato na primeira instância e que estava de férias, se manifestou contrário à soltura no processo, enquanto o desembargador Gebran Neto, relator do caso no tribunal, derrubou a decisão de Favreto por entender que o magistrado não tinha competência para decidir a questão. No fim daquele domingo, o entendimento foi confirmado pelo presidente do TRF, desembargador Thompson Flores.
comentários de que realmente agora é como um diretor da escola, né? Tem aquelas briguinhas na classe, a turma do fundão é a turma lá da frente, agora vamos reunir todo mundo, ó, o que aconteceu, vamos se explicar direitinho, porque realmente ficou feio, né? Dessas idas e vindas no domingo, e acabou que permanecendo a manutenção da prisão do Lula, mas mostra essa fragilidade, né, no sistema todo, infelizmente, né? Vamos aos indicadores econômicos. Falando aí sobre o mercado financeiro, o dólar comercial ele cerrou em alta de 0,19%, cotado a R$ 3,84. Já o dólar turismo encerrou vendido a R$ 4,00. Ele está se mantendo a R$ 4,00 já há um bom tempo, né? Há alguns dias até ele superou essa marca dos R$ 4,00. A Bolsa de Valores de São Paulo encerrou em alta ontem a 0,16%. O Brasil registrou em 2018 um aumento de 194,4% no número de mortes por gripe em relação ao mesmo período de 2017. Foram 839 mortes por influenza esse ano contra 285 mortes no ano anterior. O número de mortes vai na esteira do aumento do número de casos em 2018. No total foram 4.680 infecções em todo o país até o dia 16 de julho, contra 1.782 em 2017. Além dos números, uma diferença entre os dois anos pode ser observada nos tipos e subtipos de vírus que estão sendo a causa das infecções. Em 2018, a maioria dos casos, 60%, foram provocados aí pelo subtipo H1N1 do vírus influenza. Já em 2017, a maior parte dos casos, 73,7%, foi provocada pelo influenza A, o H3N2. O vírus influenza é dividido em tipos, subtipos e linhagens. O influenza também sofre mutações, por isso a vacina é atualizada todos os anos como um novos vírus. A gente estava até comentando esses dias atrás a questão dessa vacina ter baixa procura e tudo mais, diante também das fake news, né, que a gente vem acompanhando aí várias pessoas compartilhando notícias falsas de que pode provocar morte e tudo mais, isso prejudica muito a cobertura vacinal, mas é importante as pessoas procurarem a vacina, né? Eu acho que esses movimentos anti-vacina, que muito fortes nos Estados Unidos, principalmente, esses movimentos estão sendo exportados para todo o mundo, e isso é muito perigoso, né? E quem é maior prejudicado, mais uma vez, é a população, né? Porque você acaba chegando até a óbito se você não tiver tomado uma vacina determinada, né? E ainda falando sobre saúde, quase todos os usuários de planos de saúde reclamaram de problemas com os convênios nos últimos dois anos. O levantamento indica que maiores causas de queixas dos médicos de interferência da operadora ocorrem em terapias e em atendimento a pacientes com doenças pré-existentes. É o que mostra uma pesquisa apresentada ontem pela Associação Paulista de Medicina. Fabiana não abre mão do plano de saúde. Com dois filhos pequenos, ela se sente mais segura para o caso de uma emergência, mas enfrenta problemas com o serviço e muitas vezes paga do próprio bolso pelas consultas dela e dos filhos. Passava no médico do convênio, primeiro mês, segundo mês. No terceiro ou até no segundo, o médico já não se descredenciava do plano. Então hoje a minha opção acaba sendo, eu fico com um médico particular e acabo pedindo reembolsos. 3 em cada 10 pessoas com plano de saúde no estado de São Paulo tiveram que recorrer a médicos fora do convênio. É o que mostra uma pesquisa da Associação Paulista de Medicina apresentada hoje. Os dados indicam uma piora no atendimento dos convênios médicos em relação a 2012, quando foi feita a última pesquisa. 96% dos usuários tiveram problemas com o plano de saúde nos últimos dois anos. A maioria das reclamações é sobre a demora na marcação de consultas e realização de exames e também a superlotação em locais de pronto-socorro. Para a Associação Paulista de Medicina, o trabalho de regulamentação e de fiscalização da ANS, a Agência Nacional de Saúde Suplementar, não é suficiente. As empresas trabalham com uma lógica comercial. Elas buscam trabalhar com redes muito restritas para o atendimento. E essa rede é insuficiente para garantir o atendimento dos usuários, e daí essa demora de marcação de consulta. Para quem depende do sistema público, uma outra pesquisa apresentada hoje, feita com médicos, mostra problemas como a falta de equipamentos e a dificuldade em realizar cirurgias. Pública ou privada, a saúde não satisfaz as necessidades dos pacientes. Eu pago uma vez,
porque eu recolho imposto. Pago uma segunda vez porque eu tenho que ter um plano de saúde. E pago uma terceira vez pela mesma coisa porque tem que ter franquia e coparticipação. Muito bem, 8 horas e 4 minutos. Obrigado pela sua audiência. Nós vamos para um breve intervalo. Na sequência, tem mais informações. Jornal Abre Aspas. Jornal Abre Aspas. Retornando com Abre Aspas na edição desta sexta-feira, e você que acompanha pelo nosso Facebook ao vivo, sempre a partir das 8h30, a partir das 7h30 da manhã, você já percebeu que nós estamos aqui na bancada com o deputado federal Eduardo Cury pelo PSDB, a qual eu quero saudá-lo. Deputado, mais uma vez, obrigado pela sua presença aqui conosco. Bom dia, Rodrigo, José Guilherme, Maura e os nossos ouvintes, entre aspas. É um prazer estar com vocês. Ouvintes e telespectadores agora. Telespectadores, também, né? Exato. Incluindo agora também aqui a internet. A gente já vai conversar um pouquinho, mas antes eu quero falar um pouco sobre a previsão do tempo. A gente vai saber as informações do meteorologista lá do Tempo Vale, o Caio Souza. Fala, Caio. Fala, Rodrigo Fernandes. E hoje não teremos mudanças nas condições do tempo aqui na nossa região. Nós teremos mais uma vez um dia de céu com pouquíssimas nuvens, bastante sol e calor no período da tarde. Com as temperaturas mais uma vez chegando aí na casa dos 28 graus na região do Vale do Paraíba, 27 na capital paulista, 30 no litoral norte e 17 na Serra da Mantiqueira. A umidade relativa do ar vai ficar baixa mais uma vez, próximas dos 30%. Então, mais uma vez, fico alerta aí das pessoas lembrarem de beber bastante água, né? E também não temos previsão de chuva para hoje. E já que finalmente chegou a sexta-feira, né? Vamos adiantar aí um pouquinho as condições do tempo para o final de semana, que vamos ter um pouco de mudanças, principalmente no domingo. A aproximação de uma frente fria vai trazer aí um pouco mais de nebulosidade, rajadas de vento, a partir do final do sábado. E o domingo deve ser um dia aí de céu mais nublado e queda nas temperaturas. Caio Souza, direto da sala de operações do Tempo Vale, para o jornal Abre Aspas. O Caio ele entra a partir de hoje de recesso, aí um período de semana de folga, por isso uma boa folga aí para você, Caio. Obrigado sempre por estar conosco aí trazendo as informações do tempo. Muito bem, Eduardo Cury, deputado, muito obrigado mais uma vez pela presença aqui conosco. Vamos conversar sobre política, o cenário político, principalmente agora também que a gente está entrando já nessas convenções, né? A partir de hoje já começam as convenções, saírem os candidatos, né? Deputado, e também tem essas informações sobre o Centrão, mas eu vou deixar a primeira pergunta para o jornalista, para o nosso editor-chefe aqui, o jornalista José Guilherme Ferreira. Zé. Olá, deputado. Olá, José. Nos últimos dias, os seus eleitores foram surpreendidos, né, com uma reportagem no Jornal Nacional que tratava das mudanças das leis das agências reguladoras. O senhor aparecia comandando a sessão, né? Mas essa matéria também deu margem a outras interpretações em relação à lei das estatais, e a própria matéria diz que estaria havendo um afrouxamento, né, dessa lei, com a possibilidade de ingresso por apadrinhamento político, né? E não só isso, né, que esse vídeo do Jornal Nacional acabou incitando aí os seus opositores na cidade, que criaram edições na internet. Fizeram uma montagem falsa. Algumas montagens. E eu queria que o senhor esclarecesse para a gente o que realmente aconteceu nessa questão da votação das leis, da nova lei das agências reguladoras. Tá. A matéria da Globo e do Estadão, da Folha, está absolutamente correta, né? Ele relatou. Na verdade, o pessoal aqui tem um grupo que faz montagem, né? Eles pegam a matéria e insertaram um vídeo, na verdade, para induzir que eu, na verdade, tivesse concordado com uma coisa que foi feita, que é um absurdo, né? Na verdade, a matéria estava correta. É o seguinte, me pediram para... nós temos um problema com as agências reguladoras. A ANS, que regula plano de saúde, a Anatel, a população reclama muito disso. Nós vamos modernizar essa legislação e bloquear em relação a
o acesso de indicações políticas ou para que elas possam defender o consumidor. Me pediram para gerenciar essa... Eles sabem que eu tenho um perfil mais técnico, eu fui gerenciar essa comissão. Vamos lá. Importante. Era uma lei de agências reguladoras. Tá ok? Fizemos um trabalho fantástico. Eu era o presidente, não era o relator. Um relatório elogiado por todos, pela imprensa, pelos órgãos, pelos funcionários das entidades. Nós criamos, por exemplo, lista tríplice, que não existe hoje, para indicação dos conselheiros, currículo, ou seja, comitê de busca, um bloqueio total para que você tivesse, para que você não tivesse tentativa do sistema político de cooptar e, logicamente, depois com isso, fragilizar as agências. O relatório foi elogiado por todos e, no dia da votação final, um deputado da Bahia, que, na verdade, fez uma emenda sobre uma outra lei, que é a lei das estatais, que não tinha nada a ver com a lei das agências reguladoras, ele fez uma emenda que queria revogar uma lei do próprio PSDB de 2016, do senador Tasso Gereissati, que bloqueou indicações de parentes em estatais. Então, em 2016, tem uma lei, chama-se Lei das Estatais, e ela proibiu que parentes até terceiro grau de políticos pudessem participar das estatais. Esse deputado fez uma emenda numa lei das agências reguladoras que nós estávamos trabalhando. Esta emenda permitia que parentes até terceiro grau pudessem votar estatal. Ele até disse por quê. Olha para vocês terem ideia, que absurdo. Que ele, na gestão do PT da Bahia, que ele participa, ele tinha indicado o filho dele para participar de uma estatal, se não me engano, de gás. E, na verdade, o filho dele não podia assumir essa estatal por causa da lei que o PSDB tinha criado. Ele fez essa emenda, né? Obviamente, o relator do projeto das agências reguladoras, que é do PSDB, rejeitou de pronto, e ele levou a voto no último dia. Quando ele levou a voto, né, o único partido que votou contra a emenda dele foi do PSDB. Foi do PSDB. O PT, por exemplo, tinha 4 membros na comissão e ficou do lado do deputado que quis fazer essa emenda. Essa emenda acabou sendo aprovada. O relatório das agências reguladoras é muito bom, foi aprovado, mas foi aprovada uma emenda que falava sobre estatais, que, na minha opinião, inclusive, é inconstitucional, né? Conclusão, esse projeto vai voltar ao Senado, na minha opinião, o Senado vai consertar, porque a lei que proibiu os parentes estatais é do PSDB e veio do Senado. A lei que nós estávamos tratando é de agências reguladoras. A matéria da Rede Globo está correta. Ela falou da matéria, citou que o relator do PSDB foi o único voto, o PSDB foi o único voto contra isso, né? Fez correto. O que você está citando é o seguinte: pessoas maldosas aí, mau caráter, que na verdade fazem isso constantemente, a polícia já está atrás, pegaram o vídeo da Rede Globo, enxertaram uma fala minha de um outro assunto no meio, né, que não faz parte do vídeo da Rede Globo, para poder falar assim: olha, o Eduardo Cury aprovou. Não, eu não aprovei nada, eu fui contra. Mesmo porque o projeto que proíbe políticas estatais é do próprio PSDB, né? Nós somos o único partido que votou. A Folha falou, a matéria da Folha está correta, dizendo que o PSDB foi o único que votou contra. O Estadão fez correto, um votou contra. A matéria da Globo foi correta. Não está correto, é uma fake news, uma montagem feita, que, aliás, está sendo processado. Aliás, um dos que divulgou isso foi um vereador do PT, né? E mal sabe ele que os 4 membros do PT não votaram para apoiar, chegaram um minuto depois da votação, porque você não votar ajudava quem queria aprovar essa emenda. Então, foi isso. Agora, é importante, o relatório das agências é muito bom. Ele preserva a questão dos técnicos, né? Dos técnicos. Ele dá segurança aos técnicos para poder decidir. Mandatos não coincidentes. Então, quando você... O que está acontecendo hoje? Algumas agências têm, dos 5 conselheiros, só tem 2. Né? Você não pode tomar uma decisão colegiada com 2 membros somente. E não é indicado por quê? Como o Senado tem que referendar, o Senado só aceita se for alguém indicado pelo Renan Calheiros, tá certo? Então, nós mudamos a lei para que isso não possa acontecer. Se o Senado não vota, está automaticamente escolhido o indicado. 2, não, mandatos não coincidentes. Dos 5 membros dos conselhos, você renova 1 a cada ano. Então, o que acaba acontecendo? Você sempre tem pelo menos 4 decidindo. Fizemos uma lei copiada das melhores leis do mundo de agência reguladora. Ela foi apoiada por todos os órgãos, os servidores das agências de carreira. Foi aprovada por todos. A imprensa acompanhou todo o tempo. Foi um trabalho fantástico. A nota negativa foi essa emenda, que não tinha nada a ver com agências reguladoras, de um deputado da Bahia, que, na verdade, queria indicar o governo da Bahia, do PT, queria nomear o filho dele para estatal. E a lei que o PSDB criou impedia. O que eles fizeram? Fizeram uma emenda, foi a voto, eles ganharam no voto, né?
Diga-se passagem, nós tínhamos direito somente a um voto na comissão, votamos contrário. O PT tinha direito a 4 votos e votou contra. E quem divulgou o vídeo aqui foi o PT, São José dos Campos. Você tem uma ideia, quando falta de caráter, às vezes, sobra no Brasil. Muito bem, eu acho que agora a gente pode voltar para as questões que estão acontecendo hoje, né, em relação ao início das oficializações das candidaturas. Né. Ontem a gente teve a notícia de um apoio maciço aí ao candidato Alckmin, né, pelo tido Centrão. Como que o senhor está avaliando esse cenário agora? Porque deu uma mudada radical, né? Com esse apoio, fortalece a candidatura, é isso mesmo? Olha, José Guilherme, na verdade, o que está acontecendo é um processo natural de afunilamento. Você tinha 18 candidatos, a grande maioria são candidaturas fake, fake no seguinte sentido, o próprio candidato sabe que não ia ser candidato. Por quê? Candidaturas não têm nenhum apoio, nem do próprio partido, e era um processo natural. Muita gente sai, na verdade, para testar, outros saem, tem uma distorção na legislação, que é permitir que alguém tenha um mandato, fique disputando várias eleições sem sair do cargo, sem sair do mandato. Isso é um absurdo, porque a pessoa fica com um franco atirador, ela coloca o nome e fala assim, ela cria dificuldade para o processo, para alguém chegar e pedir para ela sair. Então, você tem alguns candidatos que têm mandato ao Senado por 8 anos, sai candidato a cada 2 anos, a prefeito da capital do seu estado, ou sai candidato a governador, ou sai candidato a presidente, sabe que não tem chance nenhuma, mas simplesmente para alguém chegar e pedir para ele retirar a candidatura. Então, você tem esse perfil. Tem candidaturas bem intencionadas de pessoas preparadas, mas com nenhuma viabilidade, com 1%, 0,5%, né? Porque o processo eleitoral ele é bastante complexo no Brasil. E você tem algumas candidaturas que têm realmente chance de ir para o segundo turno ou, na verdade, na minha opinião, com chance de ganhar a eleição. Você tem, logicamente, uma candidatura à esquerda, né, que duas candidaturas à esquerda, uma esquerda que defende, né, que o Lula seja solto, que na verdade, que possa prender o juiz Moro, que é uma candidatura do PT e do Ciro Gomes. Você tem uma candidatura à direita do Bolsonaro, que representa uma crítica, ele é um crítico do atual sistema, né, em que pese ele ser um político há 29 anos, mas ele representa isso, né, um crítico ao atual sistema. E você tem depois um bolo no meio, que são as candidaturas de centro. Né. Na minha opinião, das candidaturas de centro, você tem, logicamente eu tenho meu candidato, eu sou do PSDB, meu candidato é o Alckmin, mas na minha opinião você tem desse bolo do centro, candidaturas de verdade, com chance, eu vejo duas, que é o Alckmin e a Marina. Né. E as outras, na verdade, eu não vejo como nenhuma possibilidade. Ou, na verdade, são candidaturas fake, na verdade. Eles sabem que não são candidatos, mas criam para alguém pedir ou para ser candidato a ser vice e tudo mais. O senhor acha que a Marina é uma candidata do centro? A Marina é um pouco mais à esquerda, né? Centro-esquerda, mas ela, pelo menos, é uma candidata que defende os valores democráticos. Né? Ela não fala em romper, ela não fala em atacar a Lava Jato, ela não fala em negação de que os corruptos sejam presos, né? O pessoal, as outras candidaturas da esquerda, eles querem parar todo o sistema de punição, eles, na verdade, eles são contra a Lava Jato. Então, eu considero o centro democrático, ou seja, pessoas que estão disputando, mas dentro da regra do jogo, ou seja, eles não querem que quebre, que esse pote que chama democracia seja quebrado. E, obviamente, dentro dessas duas candidaturas do centro, eu, logicamente, eu acho que o Alckmin, ele é, logicamente, eu sou suspeito, porque é o candidato do meu partido, né? Alguém fala, ah, do candidato, mas eu realmente acho, porque ele é uma pessoa absolutamente honesta, ele é uma pessoa que tem uma vida simples, é que é do Vale, todos o conhecem. Logicamente, tem um certo desgaste, o desgaste é quem faz esse desgaste, é o próprio PSDB, que acaba atrapalhando, que é o meu partido, por causa da situação do Aécio, eu trouxe um grande desgaste para todos nós, em que pese eu ter sido o primeiro deputado a pedir o afastamento do Aécio, do meu partido, da presidência do meu partido, mas é natural que tenha um desgaste, as pessoas falam mais o Alckmin é do PSDB, tem um certo desgaste. Eu acredito que na medida que a campanha vai se iniciar, as pessoas vão olhar e falar, puxa, se eu quero alguém que possa tocar o país com tranquilidade e seja uma pessoa correta, nesse sentido, o Alckmin ele acaba se sobressaindo. Olha, se você tiver realmente com fígado, quiser votar com fígado, né, com sangue na boca, a tendência é você radicalizar o seu voto. Mas eu acredito que esse processo, na minha opinião, para minha surpresa, começou antecipadamente. Eu achava que isso ia acontecer a partir de 15 de agosto. E o que está acontecendo é as forças mais de centro já rapidamente
estão migrando para a candidatura que eles acreditam que, na verdade, é a única que pode... porque, veja bem, não é só ganhar, que nem eu digo. Eu tenho respeito pela Marina, mas como a gente não sabe o que ela pensa sobre nada, é muito difícil saber como é que ela vai governar, mesmo porque, com todo o assunto, ela não tem opinião concreta, né? Então, é difícil, em que pese, na minha opinião, ser uma pessoa séria. Mas é difícil você falar, poxa, como é que vai ser o país se uma pessoa que você não tem, uma pessoa que tem opinião sobre nada, né? Então, você precisa... Eu, por exemplo, como cidadão, mesmo que eu não fosse que eu não fosse deputado, eu gostaria, como cidadão, de saber quem vai tomar conta do meu país, para onde vai esse país, né? Então, em que pese eu posso até discordar de alguém, mas pelo menos aquela pessoa tem uma opinião, fala, olha, eu não vou votar nele, mas eu sei para onde ele vai, né? Claramente. Na minha opinião, a candidata Marina, que parece ser uma pessoa séria, eu não consigo, pessoalmente, entender até hoje, eu não entendi o que ela pensa sobre nada. Então, é difícil para mim falar, olha, ter segurança, e penso que muitos eleitores também, ter segurança de falar, olha, puxa vida, né? Que país ela vai tocar, porque nenhum assunto ela se posiciona ou tem coragem. Os analistas políticos, principalmente a Folha de hoje, traz um artigo dizendo que Alckmin ficará refém de um grupo extremamente poderoso, né? Como foi, até pouco tempo atrás, o MDB. Como o senhor avalia isso? Olha, do mesmo jeito, esse questionamento ele permeia, ou seja, as pessoas têm essa preocupação, é verdade essa preocupação, mas a sua própria pergunta te responde. Você acabou de falar, olha, esse grupo, igual o PMDB, foi. Né? Ou seja, na minha opinião, esse tipo de política não vai conseguir sobreviver mais no Brasil. Em que pese ter infelizmente, muitos vão se reeleger que, na verdade, não mereceriam ser reeleitos pelo Brasil, mas o grau de tolerância da população com esse tipo de postura de político, uma postura que só pensa nos seus interesses, não pensa no país, ou, na verdade, esteja envolvido em corrupção, eu acho que o grau de tolerância da população está acabando. Ela está com a sua tolerância nas tampas, na minha opinião. Então, eu acho que isso, na prática, vai ser difícil de se fazer. E tem outra coisa também, Zé Guilherme, que é o seguinte, tudo depende do comandante de plantão. É óbvio que você precisa ter uma maioria para aprovar reformas, é óbvio que você precisa ter uma base, a gente sabe disso, mas você tem um grau de tolerância. Você tem um grau de tolerância. Por exemplo, eu e o Manuel governamos aqui a cidade durante 16 anos, eu fiz isso agora, né? Nós conseguimos fazer uma série de avanços, uma série de reformas, e tinha o nosso grau de limitações. Ó. Daqui nós não passamos. E foi possível, tivemos maioria, porque também quem quer fazer coisa errada não é doido. Ele fala o seguinte, olha, se ele tiver um líder, né, que vai... Eu, pessoalmente, eu acho que o Lula comandou todo esse esquema de corrupção, foi um dos maiores comandantes da corrupção, não é ele sozinho, mas foi um dos maiores comandantes da corrupção. Ora, se você está lá, se você é corrupto, e você fala, ó, eles estão roubando muito lá no Palácio Planalto, eu quero um pedaço disso, se você é um político corrupto. Se você tem um político honesto que não faz isso, você não vai tentar... Porque você fala, vou pegar um pedaço do quê? Então, tem muito a ver com o chefe, vamos dizer, com o chefe dessa casa, que direção ele vai dar. Logicamente que esse sistema mais antigo de fazer política pode tentar. Falar, olha, não, vamos tentar, vamos testá-lo. Mas, por exemplo, estou falando, por exemplo, do meu candidato, por exemplo. Né? Eu fico também, né? Para não dizer que eu só falando do meu candidato, que é o Alckmin, vou pegar a Marina. Dificilmente esse tipo de perfil como o Alckmin e a Marina vão permitir montar um esquema de corrupção gigantesco como o PT fez, a Petrobras, em todo o aparelho do Estado brasileiro. Então, se alguém acha que vai apoiar o Alckmin pensando nisso, pode tirar o cavalo da chuva. Ele é um cara absolutamente correto. Eduardo, quer dizer que não vai haver corrupção no Brasil a partir de agora? Lógico que não, né? Você tem a corrupção, ela está em todo o segmento da sociedade, infelizmente. Né? Para exemplificar o que eu estou dizendo para vocês, Zé Guilherme, vamos dizer, você tem desses políticos corruptos, nenhum desceu de Marte de foguete. Ninguém saiu da lâmpada mágica do Aladim. Todos foram votados. Alguém votou e não foram poucos, foram milhares. Então, se nós não entendemos, né, que quem elege esse tipo de pessoa tem corresponsabilidade sobre isso, não adianta nada. Você tira o ladrão, troca só o ladrão e põe um outro no lugar, não adianta nada. Então, nós temos que entender que todas essas pessoas que foram envolvidas em corrupção,
elas chegaram lá, ou na presidência, ou no governo de um estado, Rio de Janeiro, por exemplo. Vamos citar o exemplo do Rio de Janeiro, que está todo mundo, micro-nominalidade, né? Você tem quase todos os ex-governadores presos no Rio de Janeiro. Presidente do Tribunal de Contas, presidente do Tribunal de Justiça e tudo mais. As pessoas não chegaram lá do nada, né? Foram pessoas eleitas, muitos concursados, né? Isso mostra que a sociedade brasileira tem um certo grau de doença. Não é a maioria, mas tem um certo grau de doença. Nós temos que consertar a sociedade. E para consertar o sistema político, você tem que consertar a sociedade também. As pessoas que elegem têm que estar atentas a isso. Olha, Eduardo, mas não pode errar o voto? Sim, eu me arrependo de alguns votos que eu dei na minha vida, né? Eu votei no Aécio Neves e me arrependo do meu voto. Agora, uma coisa é você errar num voto, outra coisa é você continuar errando, né? Então, por exemplo, pessoas que foram condenadas por corrupção, não tem sentido ter mais um voto. E você percebe nas pesquisas, tem gente que aprontou com o Brasil e tem apoio de 5%, 10% ainda do eleitorado. Então, alguma coisa está errado, e não é somente no setor da sociedade, né? Você tem problemas, você tem corrupção em vários segmentos, e essa limpa e esse processo de depuração tem que ser feito em todos os segmentos. A classe política é a face mais exposta. Aliás, é aquela qual mais rapidamente você pode fazer. Um processo judicial leva 20 anos. O voto a cada 4. A cada 4 anos, o eleitor pode dar sua condenação, mandando embora para casa aqueles que o decepcionaram. O senhor acha que vai haver muita renovação nessa eleição? Haverá uma renovação, mas não 100% como todos desejam. Por quê? Vou citar um exemplo. Essa imprensa que a gente tem, crítica, como vocês, uma imprensa independente, crítica, vamos falar a verdade, aqui no Sudeste, você tem Rede Globo, rádios independentes como vocês, internet, jornais independentes, Tribunal de Contas independente, Ministério Público bastante atuante. Isso não é uma realidade no Brasil como um todo. Grande maioria dos estados do Norte, por exemplo, você tem dois grupos políticos, um Coronel A e o Coronel B. O Coronel A é dono da retransmissora da TV, é dono de 5 rádios, dono de todos os jornais, nomeou o presidente do Tribunal de Contas, nomeou o procurador-geral e tal. O seu adversário, não agora, mas há 4 anos, ele também tem 4 rádios, 5 televisões, tudo mais. Resumindo, o eleitor nesses estados não tem muitas opções, né? Não tem esse grau, por exemplo, de cobrança que tem aqui. Então, o Brasil, vamos tomar cuidado, o Brasil não é São Paulo, né? O que nós temos aqui é muito diferente. Por exemplo, vamos pegar um dado que na vida do cidadão. Taxa de homicídio em São Paulo. Nós temos uma taxa de homicídio no estado de São Paulo menor que Miami, nos Estados Unidos. Já chegamos. Não é a realidade do Brasil. No estado da Bahia, por exemplo, é 10 vezes maior a taxa de homicídio. Em Alagoas, então, é uma tragédia. Então, o Brasil, nós somos vários Brasis dentro de um Brasil. Então, a tomar cuidado que o grau de exigência, o grau de rigor do eleitor... Eu estou falando do nosso estado aqui, porque nós estamos aqui, eu estou à vontade para falar. Do estado de São Paulo, não é igual ao grau de rigor que nós temos em outros estados, até para uma condição de uma população muito pobre, muito dependente dos políticos, e ela, logicamente, você fala, Eduardo, mas essa população, se fizer uma pesquisa, corrupção para ela é a quinta prioridade, porque, na verdade, ela está preocupada com arroz e feijão no prato no final do dia. Então, tomar cuidado. Então, essa mudança radical do Brasil, do sistema político, não é possível em estados onde os políticos se aproveitam da miséria, da falta de educação de uma população muito dependente, e, logicamente, não dá para dar um grande salto nisso. E quando você vai no Congresso, são 513. Né? Eu tenho que brigar com esse cara que vem numa eleição hiperviciada. Volto a dizer agora, um deputado da Bahia que propôs essa emenda e passou, ganhou no voto, ele falou abertamente que era porque ele achava injusto que seu filho estava indicado, o PT queria indicar, queria nomeá-lo como estatal da Bahia, e a lei que o PSDB fez impedir ele, queria mudar a lei. Está claro? E ele não escondeu isso. Ele falou abertamente. Nós somos minoria, perdemos o voto. Nós perdemos o voto. Porque o Brasil é muito divergente. Então, esse conceito que nós temos aqui, que não pode nomear parente e tudo mais, não é uma coisa muito forte em outras regiões do país. Porque lá... O pai, o coronel foi governador, o filho... aí fala, vai ter renovação. Tomar cuidado também, Zé, não, renovação. Você vai tirar o coronel e vai entrar o filho dele. Né? Você vai tirar o cacique daquele estado. Vai entrar um coronelzinho. Um coronelzinho. Então, tomar cuidado, que a renovação não é simplesmente troca de pessoas. A renovação é troca de ideias, né? Troca de comportamentos. E aí nós estamos falando numa mudança de postura de todos nós. Bom, o nosso tempo já está estourado. Eu queria, para encerrarmos... deputado, a convenção do PSDB acontece agora dia 4 de agosto, né, com
a oficialização da candidatura do Geraldo Alckmin. A gente teve, no começo, até muita a mídia colocando o João Dória como possível candidato. Ficou um pouquinho de um estresse ali dentro do partido, mas está se consolidando agora. O próprio Alckmin está confirmando aí que, a partir do momento em que a campanha começa mesmo, ele decola. Esse termo decolar ele não gostou muito, mas a questão realmente é que, com a campanha em rádio e TV, as coisas mudam realmente. Mas, enfim, o senhor busca a reeleição como candidato a deputado federal. Eu sou pré-candidato. Eu, na verdade, quando fui candidato a última vez, o Emanuel tinha me chamado, as pessoas que nos apoiam aqui em São José falaram: Eduardo, é muito difícil ser deputado federal, porque o corte, o número de votos é muito alto. No meu partido, para você ter uma ideia, o número de votos na última eleição foram 110 mil, eu acabei tendo 185, né? Eu tive só em São José 135, mas é uma eleição muito difícil para um ex-vereador, é uma eleição muito difícil, porque o número de votos é muito alto que você precisa. Então, as pessoas falam: Eduardo, você tem que sair, porque senão o Vale não vai ter nenhum eleito, né? E eles, na verdade, eles estavam certos. Eu acabei sendo eleito, o único eleito com votos do Vale. O Flavinho também foi eleito, é daqui, mas ele teve votos em outras partes do estado. E logicamente, o meu compromisso, eu falei assim: olha, tá bom, eu garanto duas vezes, porque eu fiz um pacto com a minha família, falei, eu me coloco à disposição, porque 4 anos você tem um aprendizado e você não consegue produzir, né? Eu, 2 anos lá, eu só estudei. Depois começaram a me chamar para as missões: Eduardo, pega isso aqui, porque eu sou um parlamentar que não sou muito afeito a ficar xingando na tribuna, aquele pessoal fica xingando o outro. Eu tenho vergonha quando eu estou numa sessão e um fica xingando o outro. Até saio, que eu fico com vergonha. Então, meu compromisso eram dois mandatos, depois dois mandatos, aí não. Aí eu vou ter que repactuar, eu tenho que sentir se eu sou útil, se o Brasil está indo bem. Porque também tem o Rodrigo, não tem sentido. Você imagina vocês aqui, vocês se esforçando, acordando cedo, fazer o programa de rádio, e vocês percebendo que o programa de televisão, vocês percebem que não estou colaborando nada. Então, você, depois de 8 anos, você fala: não tem sentido, é melhor outra pessoa vir. Então, meu pacto era 8 anos, eu assumi esse compromisso com essas 185 mil pessoas, de representá-las. 4 anos, ela pode fazer um recall agora, ela pode, se ela achar que eu, porventura, não fui bem, tá certo? Ela tem o direito de não me escolher. Mas foi o pacto que eu fiz de 2 mandatos e eu estou indo agora me colocando como pré-candidato para um segundo mandato. Muito bem. Desejamos sorte, trabalho aí, até porque eleições é uma correria toda. Agradecer, deputado, pela presença aqui em nossos estúdios, né? E um ótimo dia, uma ótima semana. E é claro que a SP Rio Mais está aí de portas abertas. Sempre é importante esses esclarecimentos aí para a população, né? Principalmente a população que o elegeu, né? E ótimo, que quer receber esses esclarecimentos do senhor. Obrigado, Rodrigo, Zé Guilherme, Mauro, um prazer. E agora, nesse novo momento de vocês, agora estamos no vídeo, né? Isso. A gente tem que vir arrumadinho agora, né? Obrigado a vocês e obrigado a todos os nossos telespectadores. Você permanece comigo, porque na sequência nós temos o esporte com a Ilmarques e também a agenda cultural. Por isso, daqui a pouco a gente retorna com mais informações. Jornal Abre Aspas. Não, imagina. Tô preocupado. Jornal Abre Aspas. Muito bem, retornando com Abre Aspas na edição desta sexta-feira e já vamos falar de esportes. Linha de frente. Aí o Marques está comigo na linha já para poder comentar aí a rodada e também a rodada para esse final de semana. Aí, muito bom dia para você. Rodrigo, muito bom dia. Bem, olha, vamos começar falando do que aconteceu ontem, né? Finalizando aí mais uma rodada do Brasileirão, a 13ª. Ontem nós tivemos aí o complemento dela com os seguintes jogos. Tivemos aí a vitória do Cruzeiro sobre o América por 3-1 lá no Mineirão, e também tivemos aí, além desse jogo, um empate entre Chapecoense e Bahia 1-1, Vasco e Fluminense 1-1, Santos e Botafogo também no Pacaembu 1-1, público baixo, um jogo sem muita motivação, mas que acabou aí empatando. A qualidade técnica do jogo até que não foi ruim, mas sem muita motivação. Os jogadores pareciam que não estavam tão motivados assim, por conta até do baixo público no Pacaembu. E o Atlético Paranaense empatou com o Internacional na Arena da Baixada em 2-2. Com os jogos da 13ª rodada já finalizados, Roger Guedes, que já foi vendido, não estará mais disputando o Brasileirão, é o artilheiro com 9 gols, e de perto ali vem acompanhado pelo William, do Palmeiras, com 7, e o Pedro, do Fluminense, com 7. Para nisso, esse centroavante aí tem que ser observado com mais carinho aí, esse garoto
Pedro, do Fluminense, viu? Já tem, inclusive, algumas sondagens internacionais sobre esse garoto. Com o resultado de ontem, nós tivemos aí a seguinte situação no Campeonato Brasileiro. O Flamengo continua liderando com 27, seguido pelo São Paulo com 26, Atlético Mineiro e Grêmio com 23, agora o Internacional também com 23 pontos. O Cruzeiro é o sexto com 21, Palmeiras tem 20, o Corinthians 19, o Sport 19, Botafogo 17, Vasco 16, Fluminense 15, são os 12 primeiros. Depois, também com 15 na 13ª colocação está o Vitória, Chapecoense com 15, Santos com 14, América com 14, estão ali, olha, bem pertinho da zona do rebaixamento, viu? O Bahia com 13, Atlético Paranaense e Paraná com 10 e o Ceará com 8 estão ali na zona do rebaixamento neste momento. No final de semana teremos os seguintes jogos aí pela 14ª rodada do Campeonato Brasileiro. Teremos no sábado Flamengo e Botafogo às 19 horas no Maracanã. São Paulo e Corinthians às 9 da noite no Morumbi. Isso no sábado, ó. Sábado recheado de clássicos pelo futebol brasileiro. No domingo, 4 da tarde, Paraná e América no Durival de Brito. Bahia e Vitória na Fonte Nova. Vasco e Grêmio em São Januário. Já o Sport recebe o Fluminense na Ilha do Retiro, também às 4. Palmeiras e Atlético Mineiro na Arena do Palmeiras às 4 da tarde. Cruzeiro e Atlético Paranaense jogam no Mineirão às 19 horas. Ainda no domingo, Chapecoense e Santos na Arena Condá às 19 horas. E fechando a 14ª rodada, segunda-feira e volta. Os jogos na segunda-feira às 8 da noite, Internacional e Ceará. Final de semana também com Fórmula 1, viu? O Grande Prêmio da Alemanha em Hockenheim. Lembrando que Sebastian Vettel lidera com 171, seguido por Lewis Hamilton com 163 e Kimi Raikkonen com 116. Na liderança dos construtores, a Ferrari lidera com 287, seguido pela Mercedes com 267 e pela RBR com 199. O Grande Prêmio da Alemanha acontece domingo às 10 horas da manhã. Hoje tivemos pela manhã os primeiros treinos livres, à tarde mais treinos livres e amanhã às 7 horas aí treinos livres, a terceira bateria de treinos livres e o treino classificatório acontece amanhã para a definição da 11ª etapa do Mundial de Fórmula 1 que acontece neste final de semana. Vinícius Júnior, do Flamengo, que agora é do Real Madrid, né, foi apresentado hoje pela manhã, inclusive está dando entrevista coletiva neste momento lá no Santiago Bernabéu. Alisson também teve a sua confirmação aí de venda, 65 milhões de euros. O Klopp, técnico da equipe do Liverpool, já confirmou que ele será titular também, né, 300 e poucos milhões de reais, tem que ser titular, né, não dá para contratar um goleiro e dizer que ele não vai ser titular com esse preço. E confirmou a estreia do Alisson num amistoso agora em agosto. Falando um pouco da região, o São José apresentou o seu elenco para a disputa do Campeonato Paulista de Basquete, que começa no próximo dia 28. Já tivemos aí a confirmação de mais de 2 mil ingressos do projeto Ingressos Sustentáveis da Federação Paulista para o segundo jogo da segunda etapa do Campeonato Paulista da segunda divisão entre São José e o Flamengo de Guarulhos. Portanto, teremos aí a expectativa de casa cheia para essa segunda partida do São José, que empatou a primeira com o Mauá fora de casa em 0-0. E agora joga contra a equipe do Flamengo. Lembrando que no mesmo grupo estão Guarulhos e Mauá, que se enfrentam neste final de semana. E uma última informação para a gente finalizar aí, e desejar a todos um ótimo final de semana, Rodrigo, é que o efeito Cristiano Ronaldo já está fazendo... Cristiano Ronaldo já está fazendo efeito aí lá pelos lados da Juventus. Ele que foi contratado recentemente, só para se ter uma ideia, a Juventus conseguiu vender em uma semana todos os carnês no seu estádio em Turim. Eles aumentaram a cota dos carnês em 30% do ano passado para esse ano e venderam tudo em uma única semana. Cristiano Ronaldo já está se pagando lá pelos lados de Turim. Um grande abraço. Ah, o Neymar está de volta, participou de um leilão beneficente em São Paulo, arrecadou 3 milhões e meio de reais e disse o seguinte: tem as costas muito largas e que não esquenta, leva tudo na esportiva, os memes, e que o luto
pela derrota na Copa já passou. Um grande abraço. Muito bem, obrigado, Ayu, pelas informações. Aí, Neymar caiu, levanta e segue o rumo, né? A gente esquenta assim, pô, Neymar. Poxa vida, né? Bom, sexta-feira chegou, vamos acompanhar os destaques da agenda para esse final de semana aqui na nossa região com o Douglas Cruz. Um ótimo dia aos internautas da SP Rio Mais. Hoje é o dia do amigo, então nós preparamos uma agenda especial e diversificada para você curtir o fim de semana com os seus amigos. Abrindo a nossa agenda, o Sesc de São José dos Campos prepara uma atração teatral para este sábado. O espetáculo Da Tchau, rumo à Estação Grande Avenida, conta a história de um grupo de pessoas que vão protestar contra os atuais tempos sombrios. As informações de ingressos e horários você está conferindo na sua tela. Também no sábado, o Parque Vicente na Aranha de São José prepara para você e para seus amigos o tradicional cinema ao ar livre. Desta vez, o filme em cartaz é a animação brasileira A Vida é uma Festa. O evento começa às 19 horas e a entrada é gratuita. O humor também estará presente na nossa região. O grupo Pagode da Ofensa, que tem mais de 3 milhões de inscritos no Facebook, se apresenta neste sábado no Teatro Colinas. Os ingressos custam a partir de R$ 30 e a classificação etária é de 14 anos. Agora vamos falar de música. Neste sábado, os cantores MC Kevin e MC Kekel se apresentam em Caçapava. O show será realizado no Estância Nativa. Os ingressos custam a partir de R$ 35,00 e a faixa etária é de 18 anos. E para fechar a nossa agenda com esporte, neste domingo a Prefeitura de São José dos Campos prepara a tradicional corrida de aniversário da cidade. O evento tem duas categorias, 5 km e 10 km, e a prova terá como trajeto a Via Oeste. Bom, infelizmente a nossa agenda cultural está chegando ao fim. Se você tem alguma sugestão de eventos para a semana que vem, é só deixar aqui embaixo nos comentários desse vídeo. SP Rio Mais, conteúdo de verdade. Muito bem, valeu Douglas. Douglas, amigo, valeu. Isso aí, a gente está destacando aí variedade, né? Não tem por que ficar em casa parado. Se ficar em casa parado é por falta de grana também, né? Às vezes. Mas também aí tem várias opções para você se divertir. Aí tem cineminha, tem corrida, tem até MC Kevinho vindo aqui para a região para poder, para você que curte um pancadão. Não vou, não é minha praia muito não, não sabe? Também. Mas pode passear no Vicente na Aranha, é de graça. Não, cinema de graça. Assim, o Viva é uma animação linda, uma animação da Disney, incrível, e de graça, no ambiente do parque. Tomara que não chova, né? Mas no ambiente que o Parque Vicente na Aranha traz, incrível. Muito bem, hoje, dia do amigo, reforçando aqui a nossa amizade. Zé, obrigado. Muito obrigado, um ótimo final de semana. A gente se encontra também na segunda, né? Segunda-feira. Muito bem, Maura, prazer enorme mais uma vez você aqui na nossa bancada, e semana que vem você vai estar de folga, né? Você vai estar de férias. Folga. Vai viajar. Poxa, vou viajar, já de férias. Me ensina como é esse truque. Ótimo. Trazer novidades para vocês. Ótimo, okay. Excelente. Ótimas férias aí, ótima viagem. Bom final de semana para todos vocês. A você, meu amigo, muito obrigado. Lembrando, o conteúdo na íntegra fica lá no sprio+.com.br. Um ótimo final de semana e até segunda-feira. Está no ar, abre aspas, o primeiro jornal multiplataforma do eixo SP Rio.